família, bom dia crianças, tudo bem com vocês? Espero, que esteja tudo bem com vocês, tá bom? Então hoje nós vamos continuar com a apostila, Natureza e Sociedade, atividade 94, 94, tá? Onde diz assim, crianças, quando estamos na escola, encontramos nossos colegas e a cada dia fazemos mais amizades. Complete os rostinhos desses novos colegas da escola. Então eu vou lá olhar o rostinho dos meus colegas, da minha amiga, do meu amigo e vou ver o que está faltando. E vou completar o que está faltando aqui no rostinho dos meus amigos, tá? Na 95, fala assim: marque com um X as pessoas com as quais mais conversamos na escola. Eu converso com o porteiro, eu converso muito com a professora, com a cozinheira, com os colegas, Nós sabemos que nós conversamos com todos eles, mas aqui fala com quem eu mais converso. E eu vou marcar um X embaixo, tá bom? Então, se eu converso mais com a professora, eu vou lá e marco um X. Se eu converso mais com meus amigos, eu vou marcar um X, tá bom? Então, eu vou parar, vou pensar. Olha, eu converso muito com meus amigos, eu converso muito com a professora, eu vou lá e marco um X, tá bom? E assim, por hoje, é só, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo no coração de todos vocês. Tchau!